Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Rei Noob Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact. Sim, memes em mais do canal Arconte, para estar na descrição, se inscreva lá e vamos ver como tá, pimba. Só quero ver, hein. Como é? Digo, ok? Show Jinji, que eu tenho novidade. Sei quem é esse bagulho, não. Pô, Kokomi não, pô. Joga Kokomi daí de cima, pai. Alisa meu pelo. Seus olhos estão funcionando muito bem, sim. Eu tenho duas caudas. Quer alisar ele? Brinca muito. Igual em toda vez que vê um demônio no mar de Liyue. Rocket. Pior que lembro um pouco. Personagens que estragam a sua conta no Genshin Impact. Já você não saber mais como desviar. Faz qualquer personagem parecer lento. Faz você não conseguir usar outro boneco para exploração. Faz qualquer main DPS da sua conta parecer fraco. Faz você ser totalmente dependente de uma cura. Faz você questionar por que ainda joga Genshin. Ali, ó. Tente nomear uma dupla mais icônica e falha miseravelmente. Não sou de ficar no TCG, não. Que isso, rapaz? Quatro maiores mistérios de Teyvat: Kainara, Celeste, Deusa Desconhecida. E caralho, saiu espalhando o baú como ninguém achou ele antes do viajante. Faz parte. Por isso eu preciso que você encontre a diferença entre imagem e imagem. É só a mesma imagem. É nada, pô. Aí é brabo. Vai para casa com o Cave. Tá se arrumando. Já esse Fontane. Blu, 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 blu. É mesmo, não vai poder falar debaixo d'água não. Esse é um lado bom. Eu depois vejo que um grupo de Rilichu fazendo absolutamente nada. Então você escolheu a morte. Vai tentar o bicho. Os dois tipos de homens... Ué? Os dois tipos de homem eletro. Furry morto. Sou mais um amigo do Kazuha. Eu sinto que estou esquecendo algo. Se você está esquecendo, não deve ser tão importante. É, você tá certo. Gel. Um tiro. Que é isso, rapaz? Brinca muito, mané. 128 GB, mano. É, Genshin tá ficando pesado, mano. Precisa usar amorosas traições, é de Chiquinho não resetar. E tal, guia. Jogadores que preferem jogar com a Aether, jogadores que preferem jogar com a Lumine, jogadores que criaram duas contas pra jogar com os dois. Aí é brabo. É uma prada. Ai, aquele meme do Cat lá, mano. Do arco-íris do gato, doido. Brinca muito isso ali, ué. A menor. Chama um brincante. A Blade Blade, ó, braba. Pô, qual mais gostei? Pô, a da Ilan é braba, hein? A da Ilan do Arroitão gostei mais. Bowsette. R60, R35, 45. Cara que fechou aqui que C6. Você não tem. Olha lá, a Ayaka surtando. Tinha que ser diferente essa aí, ó. Vamos pra uma missão ruim só pra pegar gemas. Depressão 2. Simplesmente uma das melhores missões do jogo. Eu vou completar ainda. Outros players fazendo combos, ó. Eu combando. Dá qualquer dano aí. Isso aí, pô. Sem frescura.
Ayakne, Lucky King, Yoimiya Eta, Chips. Mano, brabo demais, likezão, mano. Ansioso pelo próximo vídeo, né? Ou a próxima parte 67. Mano, isso aqui é maravilhoso, cara. É maravilhoso. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!